Pessoal, tudo bem? Ai, que vergonha. Não, tô brincando. Hoje eu tô aqui na Editora Globo, na revista Crescer. Uma honra. Fui convidada pra participar de uma live no Facebook. Eles falaram que vão deixar disponível lá, então eu deixo o link aqui pra vocês assistirem a entrevista. Que ela tirou umas coisas de mim, acho que eu nunca falei pra vocês. Então eu vou deixar o link aqui. Olha que fofo o estúdio. Que graça. Tô até me inspirando. Quero fazer um estúdio lá em casa pra mim um dia. Achei que é bem apropriado. Então vou até para futura referência, amor, tá bom? É, tá Vou filmar, tá bom? Olha que gracinha aqui que foi a entrevista com a Vanessa, tudo bom. bem? Oi, Com a família dela. E aí tá aqui, ó, todos os aparatos, todo o backstage aí para vocês. Mas foi muito, muito especial. E agora a gente vai conhecer a redação. Vamos lá? As revistas aqui, ó. Crescer, Casa e Jardim, Galileu e Casa e Comida. Ai, meu Deus, que era esse sofá? Aí, ó, pra vocês terem uma ideia. Como são as. Como é a redação de revista. Todo mundo trabalhando, ocupado, firme e forte. Já falou que o pessoal da Crescer é desse lado aqui. Olha as capas aqui, que lindo. Que demais. Ai, meu Deus, cada carinha fofa. Que demais. E São Paulo tá um dia super nublado. Quase que eu não chego aqui. O pessoal que acompanhou a live viu que deu um mini atraso porque choveu e é assim. Aqui, ó, agora liberou o trânsito. Minhoco, minhoco, você tá ficando louco. Você beijou? Não. Errado. Gostei dessa música. Adorei essa brincadeira. Vamos deixar dar uma deitada. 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 Minhoca, vamos dar. O minhoco, vamos dar uma deitada? Você tá me enrolando, minhoco. Estamos no momento que é a hora do show. Senhoras e senhores, meninos e meninas. Vai acontecer um show extraordinário. Com vocês no palco, Vitória Kalina! E calma. Calma, vovó, uma dica também. E agora? Não, peraí, peraí. Não, peraí. Também no palco com vocês. Vovanete! Agora nós vamos dançar o samba da minhoca, vai! Samba! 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 Eu sou uma minhoca! Eu sou uma minhoca! Eu sou uma minhoca! Sobe o sapatinho, vai! Olha o pezinho! Sobe o sapatinho! Quem quiser, da onde é o look da vovó, eu deixo nos créditos aqui embaixo. Não, look esse é uma calça perdida, não acha a blusa, não acha pijama. O show! O show, não interrompe o show. Escuta. Por favor, quero saber uma coisa. Não acredito, só isso? Só isso? Sim! Ah! Eu te amo! Okay. Quanto você me ama? Tá um caos, tipo. Eu vou falar, isso é paciência de vó. Porque não é assim normalmente. Oi, pessoal, já estamos no dia seguinte e nós viemos aqui na arena da Digital Stars e acabamos de fazer uma entrevista.
Nossa, Márcia, foi incrível. Pro site Minha Vida. A gente tá lá no Facebook, na página do Facebook deles também. Eu vou deixar os links aqui embaixo para quem quiser assistir as entrevistas. Eu gosto de entrevista porque a pessoa acaba puxando coisa de mim que normalmente eu não falo. Oi, meu bolo. Você comeu bolo? Por isso que sua boca tá sujinha. E a Vitória ficou ali no auditório assistindo a mamãe. Eu fiquei tão emocionada, filha. Sério. Tipo, eu fico emocionada de você estar aqui me assistindo, de você participar. E ela ficou quietinha. Vou mostrar aqui a arena da Digital Stars, que tem vários eventos aqui, muito legal. Um dia, quem sabe, a gente faz um evento com vocês aqui. Essa daqui é a Márcia, que me entrevistou. Olha, eu tava falando pro pessoal que eu gosto das entrevistas porque vocês tiram, às vezes, coisas que eu normalmente não falo, sabe? Vocês vão num lugar lá que eu falo, ah, isso eu nunca falei antes, porque tem que perguntar mesmo. Então, muito legal, obrigada. Foi uma oportunidade incrível. Ó, o espaço aqui, que legal. A Vi tava lá em cima, né, Vi? Onde você tava? Lá em cima. Vai lá onde você tava. Mostra lá. Mostra onde você sentou e onde você me assistiu. Quero ver, vai lá. E muito, muito legal o espaço. Vou fazer várias coisas. Olha lá. Aí, Simão, que você sentou? Joia! Gostei, filhinha. Olha o palco lá. Aí tem o telão. Obrigada por assistir. E aí, a gente tava sentado ali. Nós estamos fazendo o tour do prédio. Vai, guia a gente. E aí? Tem que contar? Tá. Agora? Mamãe, agora onde a gente vai? Vamos, abre a porta aí. Estúdio de design. Vamos ver. Abre a porta. Abre a porta, ok. Ah! What? Olha Tia Ju. Ai, que medo. Ai, que medo. Ele não cai não, mamãe. Ele não cai não, filha? Não? Vamos. Filma aí então. Vamos, Vi? Eu me jogo no chão. Ó, não precisa ficar comendo, tá bom? Tá bom. Ah, o Henrique acho que quer vir. Henrique! Imagina assim, ó. Legal trabalhar assim, hein? Ó o papai ali, ó. Amor? Pai. Vi, deita. Aqui, ó. Vi. Você não tem com medo, pessoal. É só uma gente que não cai. Não precisa ficar com medo, né, pessoal? Ó, vocês não vão cair, ó. Quer ver? Ó, vocês não vão cair. Fica olhando, fica olhando. Ó. Fica olhando. Uou! Viu? Não cai, eu segurei. Não cai, ó. Só pode andar nele. Pode, tá, filhinha? E pode deitar. Na tua situação, a mamãe só quer deitar. A Flávia vai querer descer e vai tomar um capote, tô ligado. Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui. Vamos puxar aqui. Puxa assim. Puxa ela aqui assim. Aê. Gente, você pode. E esse patinho vai aqui. Daí faz assim. Daí tem um batador que pode fazer barulho. Mas esse é diferente, né, gente? E ele pode bater e aperta o botão. E esse é um bolinho aqui, ó. Mas this pretending this. Just pretend é faz de conta? É. Ai, que legal. E esse é só de conta. Faz de conta, né? E você pode fechar qual você quiser. Você pode abrir assim para pôr o churro nele. Ou pode fechar. Então, vamos lá. Vamos colocar o bolo para o batedor. O bolo ficou bom. Só precisa de um pouquinho de leite. Yes, põe leite. Vamos pegar leite. Esse aqui tem leite.
Onde é o leite? Ao leite. Põe leite aí. Quanto de leite? One time. One time? Yes. Vamos pra bater, porque ele vai misturar pra ficar mais delícia pra gente. Ai, legal, legal, legal. Então bate. É minha vez. Ok. Tá bom? Já ficou bom. Dá uma olhadinha. Tá bom, Vi? Deixa eu ver. Então come tudo. Eu não terminei. It's delicious. Yeah. Aconteceu um forno. Ah, legal. Esse pode ser o forno. Yes. Isso. Vamos ver? Vamos. Acabou. Já tá pronto? Aham. Não é minha vez de comer, não é sua vez. Eu não vou comer? Vai sim. Ah, vou. Primeiro sou eu, vou comer. Tá ok. Tá bom o bolo? Que sabor que ele é mesmo? Strawberry and vanilla and chocolate outside. Três sabores? Three flavors. Three flavors. Moça, meu nome é Janete. Tá bom. E eu gostaria de um copo de leite. Tá bom. E um bife. Isso. E um bolo, tá bom. De chocolate and vanilla and strawberry. We have strawberry and chocolate. Yes. Okay. So, fiz lunch. E que você quer mais? E um suco de limão. Finish. Só isso. Ok. Tô esperando, moça. Tô esperando o meu prato com fiche. Põe fiche no meu prato. Cadê o colher? What is spoon? Spoon. Spoon. Pareceu spoon. Spoon. Como chama garfo em inglês? Tá pensando? Não sei. Eu sei. Fork. Alegra, foca, foca. E como chama faca em inglês? Ainda não. Pensa. Me fica por amor. Não.